É só isso, gente. Diz a lenda que ainda tem 45 milhas para andar. Só que já tá muito próximo do zero, cara. Não é normal isso. Normalmente outros carros, nesse nível que tá aqui, a luz já tá acesa. Vamos ver. Eu ainda tenho que ir no Tesco e depois voltar para casa. Isso vai dar mais ou menos umas 25 milhas. Hora de ir embora. E agora vamos arriscar, ó. A luz acendeu porque eu fui no mercado. Aí quando eu cheguei lá, a luz acendeu. Eu voltei, dá mais ou menos umas 3 milhas de lá aqui. Vamos ver se aguenta chegar até perto de casa, cara. É bem estranho. Diz a lenda aqui, ó, que ainda aguenta 32 milhas. Eu duvido, mas vamos lá. E lá está a nossa bomba, 4502, deu 33 libras e 62. E ali, ó, um clássico, cara. O cara encheu o tanque, show de bola ali o negócio, hein? Olha isso. E agora tá cheio, diz a lenda que anda 508 milhas, mas eu não acredito. Eu tinha andado, ó, 376. Vamos zerar lá, rota A. Vamos zerar essa pra ver. Pelo visto vai demorar pra eu conseguir entrar na via, hein? Quando você acha que já viu de tudo. Dentro do carro, cara. Uma teia de aranha, cara. Olha isso. Como assim, mano? De cá, cara. Sol batendo de leve aqui no teto da casa. E nós perdemos a vista da montanha por completo. Só dá pra ver o topo agora. Um monte de casa. Olha que bonito. Mesmo com essa nuvem escura aqui em cima. 7 horas da noite. Vamos fechar aqui. E precisa lavar de novo. E hoje, gente, foi um dia cinzento, mas o sol resolveu sair agora em cima da hora, hein? Olha isso, que bonito que tá, cara. Solzão cinzento aí. E uma coisa aqui, ó, é que esse vizinho que manchou toda a cerca tá plantando árvores, cara. Tem 4 árvores beirando o muro aqui. Ou seja, se crescer vai fazer sombra no meu quintal. Não gostei nada disso. Aqui as plantinhas da Camila. Vamos sair no quintal hoje, né, mano? Domingão. E a gente não saiu no quintal para dar um rolê. Está começando a chover, cara. Garoá. Um cogumelo aqui, ó. Cogumelos do sol. Ali tinha um monte, mas acabou tudo. E o sol tá lá. E esse cara aqui plantou uma árvore aqui, outra árvore ali e outra árvore lá. Tomara que não cresça. Olha o tipo da árvore. Não sei se vai crescer isso aí. Mas se crescer, estarei lascado, porque vai fazer sombra no meu quintal. E esse seu estilo peculiar aí? Mesmo de ser. Você tem uma pinta, né? Tipo da Angélica na perna? Uhum. Que? Mistura de oncinhas diferentes. Pensa em algo brega, né? Olha isso. É um estilo próprio de ficar em casa. E essa daqui é a pedra do meu rim, galera. Ó, vamos aqui dar um rolê. Último rolê pela faculdade, ó. Tem tipo um teatro aqui, um barzinho, um café. Que style é o pubzinho do negócio. Pequeno, mas aconchegante, cara. E organizado. Eu nem sabia que tinha aquela parte lá, ó. Mesinha de sinuca. Show de bola, ó.
Bem agradável, hein? Ó, tem uns dardos aqui pra galerinha. Em cima fica um DJ, pá. Dá pros caras fazer uma festa boa aqui, cara. Só o globo que, né? Tipo, meteram um globo miniatura no negócio. É, também um grandão com os alunos tudo chapado. Cê é louco. O cara ia quebrar tudo. Tem um monte de brinquedo aqui pra galera dar um play no negócio. Ó, que da hora. Agradável, agradável. Vamos fechar ele e dizer bye bye. Tem um No Drink Beyond This Point, hein? Aqui vamos dar um rolê pelas acomodações, fazer um dos últimos trabalhos que eu vou fazer aqui. Meu último dia. Então vamos lá. Aqui tem campão. Isso aqui era a academia que eles têm aqui. Usei poucas vezes, mas tá valendo. Vamos se despedir. E aqui fica o nosso adeus a esse trabalho, que apesar de tudo foi digno, foi bom, foi uma experiência que me ajudou bastante. E aí, de qualquer forma, a gente sai grato pelo trabalho, pelos 2 anos de experiência e por tudo que esse trabalho proporcionou aí de bom e de aprendizado. Olha que brisa essa árvore, cara. Ela fica verde, aí vai escurecendo as folhas, cara. Olha a diferença. Há uns dias atrás ela tava verde, cara. Já já as folhas caem, vira outono e aí depois inverno. E aqui estamos, só sentindo a brisa. Na hora de ir embora, o dia não tá muito bonito, mas fica aqui a despedida. 2 anos trabalhando nesse lugar foi muito legal, apesar dos problemas, né? Problema nunca feito pelo lugar, problemas são feitos pelas pessoas. Mas a maioria foram pessoas boas, isso que importa. Minha chefe direta muito boa, né? O pessoal dos outros setores, a maioria muito bom. Infelizmente, as poucas pessoas ruins acabam estragando muito mais o lugar do que muitas pessoas boas. Mas faz parte da vida, isso que faz a gente mudar. Espero que seja para melhor.